Ô, pessoal, vamos fazer um churrasco? Eu levo a carne, hein? Opa, pode deixar a bebida que eu levo. A sobremesa pode deixar comigo. Mas peraí, e a música? Quem leva o som? O som de churrasco? Deixa por conta da Play. Som de churrasco. Samba aí que eu vou me apaixonar. Hoje eu só quero é beijar. A melhor música. Naturalmente tudo pode acontecer. Pra curtir com a galera toda. Ela tem um gosto meu. Chega mais perto de mim. Pra juntar a família. E que horas que vai ser esse som de churrasco aí? Ah, todo domingo, a partir do meio-dia. Então dá um play logo nessa churrasqueira, Robson. Porque o mundo é Play.